Aleluias, glórias a Deus. Louvado e exaltado seja o nome do Senhor. Amada igreja, boa noite e a paz do Senhor. Amados irmãos que estão online conosco, boa noite, a paz do Senhor. Que privilégio e que bênção para nós nessa noite. É um dia muito especial para nossas vidas nessa noite. E nós queremos convidar você a abrir o seu coração, porque hoje Deus vai falar de uma forma diferente conosco. Nós seremos abençoados de uma forma extraordinária nesta noite, no nome do Senhor Jesus. Amém, amados? Vamos colocar de pé. Abra sua Bíblia comigo no Salmo de número 100. Glórias ao Senhor Jesus. Aleluias. Glória a Deus. Nós vamos ler só o versículo de número 1. Nós estamos aqui para cultuarmos ao Senhor, celebrarmos ao Senhor, amém? E o Salmo de número 100, o versículo 1 diz assim: celebrai com júbilo ao Senhor todos os moradores da terra. Amém, amados? Amém. Nós estamos aqui para celebrar nesta noite, com alegria, com júbilo, esse momento especial, amém? Vamos orar? Senhor Deus Todo-Poderoso, obrigado por esta noite, obrigado por este momento, obrigado por esta oportunidade, obrigado pelo privilégio que o Senhor Deus nos dá, de nós poder, ó Pai, nos colocarmos diante do Teu altar e diante da Tua presença, Senhor, nessa noite especial, ó Pai. Meu Deus, que o Senhor Deus possa receber o nosso louvor, a nossa adoração, e que esta noite Tu possa manifestar a Tua glória sobre as nossas vidas, ó Pai. Meu Deus, usa cada um de nós para a honra, para a glória, para o louvor e para a exaltação do Teu santo nome, Pai. Abençoe, ó Pai, todos os que estão aqui nesta casa, Pai. Abençoe todos que vão subir nesse altar, meu Deus. Que o Senhor Deus possa manifestar a Tua glória nesta noite, Pai, e nos abençoar para que o nome do Senhor seja exaltado e glorificado. Nós oramos, ó Pai, por aqueles que não puderam estar aqui, aqueles que estão em viagem, aqueles que estão enfermos, aqueles que de uma forma ou de outra não puderam estar aqui. Nós abençoamos a vida deles agora, Pai, com a bênção do Senhor, ó Pai. Meu Deus, abençoa agora, em nome do Senhor Jesus, e faça resplandecer a glória do Senhor agora, Pai, e abençoe cada vida agora, em nome do Senhor Jesus. Amém, amém, glória a Deus, amém. Amados, vamos abrir o nosso coração para louvar e exaltar o nome do Senhor. Vai ser dois louvores só rapidinho, aí o pessoal já vai entrar com a peça e vai ser uma bênção nessa noite, em nome do Senhor Jesus, amém, aleluias. Amém, a paz do Senhor, a igreja, amém. Vamos louvar ao Senhor Jesus essa noite, amém. Estrangeiro nesse lugar, o mundo não me entende, isso não me ofende. Quantos peregrinos temos aqui? Sou peregrino, estrangeiro nesse lugar, o mundo não me entende, isso não me ofende. Os meus olhos te encontrarão, meu coração se rendeu. Tudo o que eu busco, uma pátria maior. Meus olhos te encontrarão, meu coração se rendeu. Tudo o que eu busco, uma pátria maior, uma pátria maior, uma pátria maior.
sei que sou diferente. Sim, eu sei, sou valente, marcado pelo sangue, apegado eu sou à cruz. E a mensagem não mudou, e a história não acabou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei, sou do céu. Sim, eu sei, sou diferente. Sim, eu sei, sou valente, marcado pelo sangue, apegado eu sou à cruz. E a mensagem não mudou, e a história não acabou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei, sou do céu. Consumido sou pelo seu amor. Sim, eu sei que sou diferente. Sim, eu sei, sou valente, marcado pelo sangue, apegado eu sou à cruz. E a mensagem não mudou, e a história não acabou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei, sou do céu. Sim, eu sei que sou diferente. Sim, eu sei, sou valente, marcado pelo sangue, apegado eu sou à cruz. E a mensagem não mudou, e a história não acabou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei, sou do céu. Consumido sou pelo seu amor. Consumido sou pelo seu amor. Consumido sou pelo seu amor. Eu sei que sou diferente, marcado pelo sangue, e a mensagem não mudou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei que sou diferente. Sim, eu sei, sou valente, marcado pelo sangue, apegado eu sou à cruz. E a mensagem não mudou. Sim, eu sei que eu sou do céu. Sim, eu sei, sou do céu. Quando o mar tentar me encobrir e parecer que eu vou afundar, me lembrarei, me lembrarei. Se a escuridão e a esperança parecer perder, o quê? Me lembrarei, me lembrarei. Que a paz é uma promessa. Você não vai mentir. Seguro.
Glórias a Deus e aleluias. Glória ao Senhor Jesus. Amado, vamos assentar. Prepara o seu coração, porque a partir de agora, algo extraordinário há de acontecer nessa noite, amém? Prepara o seu coração nessa noite para ser ministrado pelo Senhor. Amém, irmão Renato? Glória a Deus. Vou estar jantando daqui a pouco conosco também. Agradecer a equipe de cozinha que preparou o jantar para eles. Nós agradecemos a Deus. Eles vão dormir. Quero agradecer a Deus pela família que está hospedando eles até amanhã. Amanhã eles voltam para patrocínio, que eles vão estar em patrocínio amanhã também, apresentando na igreja lá. Eu louvo, exalto e agradeço a Deus pela vida de todos, todos que participaram conosco nesse tempo aí. Hoje tivemos um tempo com eles, que nós chamamos de tempo de mesa, né? Nós sentamos para tomar o café com eles. Que tempo rico, que tempo abençoado, que maravilha e que bênção. Nós temos liberado isso sobre a igreja. Tem o seu tempo da mesa, talvez de estar com seu esposo, com a sua esposa. Tem o seu tempo à mesa de estar com seus filhos. Tem o seu tempo à mesa de estar com seus irmãos em Cristo. Esse tempo é muito especial, esse tempo é muito precioso. E quando nós aplicamos ele e vivemos ele, é uma bênção. E eu louvo a Deus por isso, amém? Eu louvo a Deus pela vida de cada um que participaram conosco. Enquanto eles estão preparando para vir aqui, eu queria que a missionária Ludmila viesse aqui, por favor. A missionária Ludmila, ela é eslovaca, estou certo, irmã? Ela é da Eslováquia, né? A missionária Ludmila já esteve aqui conosco e ela está alguns dias aqui na casa da irmã Valdete e ela vai estar conosco domingo tocando, irmãos, harpa. Então ela vai estar tocando conosco de manhã à noite também. É claro, a gente vai acertar algumas coisas ainda com o tempo que vai ser útil, mas eu quero convidar você a estar aqui participando conosco. Então será uma bênção no nome de Jesus. Quem conhece ela aí, né? Algumas pessoas já conhecem. Ela está falando melhor o português ainda do que a última vez que ela esteve aqui. Amém, amados? Mas é uma bênção e ela é dos nossos. Ela vem e ajuda nós. Ela estava ajudando o pessoal tudo aí hoje. Eu louvo a Deus pela sua vida. Então domingo ela estará conosco aqui de manhã e à noite. Os dois cultos, não é isso? Vai estar os dois cultos aqui conosco. Amém? Obrigado, minha filha. Deus te abençoe, viu? Ela é eslovaca e nasceu na Eslováquia, já morou em Israel e é uma bênção também, no nome de Jesus, né? E eu quero que os cinco venham aqui, eu não guardei o nome deles, né? Eu só lembro que tem uma Evelyn. Tem alguma Evelyn aqui? Na igreja tem alguma Evelyn aqui? Ali temos uma Evelyn, duas Evelyn ali, ó. Que bênção. Amém? Assim, a gente fica apaixonado pelos missionários, né? Porque o missionário, ele abre mão de tudo. Igual eles falaram, eles ficam 27 dias em casa, foi o que eles falaram aqui, por ano, irmão. A gente fica 27 por mês em casa. Ainda arrumamos uma confusão ainda, né, irmão? Só Deus na causa. E eles ficam 27 dias por ano, né? E aqui são pessoas normais, igual nós. Aqui tem um casal que está namorando, esse aqui, não é? Estão namorando, nós já estamos orando por eles. Amanhã eles vão embora cedo, vai ficar até no almoço comigo, que aí vocês sabem que eu vou ter que levar para a salinha, né? Porque nós não deixamos muito tempo de namoro, não, sabe, irmão? Quando eu fiquei sabendo, eu segurei eles aqui para almoçar comigo. Amém? Estou brincando, irmãos. Eles aqui, né? Quem que é aqui de Londres? De Londres, né? Já contou a história. Temos aqui gente que tem alergia ao que, irmão? Lactose, é gente normal, irmão. Alergia, lactose. Eu quero agradecer a irmã que trouxe os alimentos sem lactose para ele, né? Tá lá, Cris, levanta aí, minha filha. Levanta, Cristiane. Cadê a Cristiane? Olha lá, Cris.
Ela que providenciou a comida sem... A Valdemir falou assim, como é que nós faz? Eu falei, liga para a Cristiana, hein? Liga para a Cristiana, que ela resolve esse negócio. Aí ela trouxe as coisas, né? Ele não sente bem, não pode comer, né? Que dá várias coisas e eles precisam ir, né? Agora vamos lá. Qual o seu nome mesmo, minha filha? Paula. Paula. Agora vamos ver. Você é o? Kevin. Nós temos alguém que parece Kevin aí, não tem? Tem? Olha lá, levanta aí, meu filho. Pera aí, levanta a esposa também. Levanta a esposa. Sexta-feira passada nós fizemos o casamento deles, ó. Olha que coisa, hein, garoto? Olha aí, hein? Olha lá, ó, que bênção, né? E lá tem um vozeirão, aquela lá é jornalista e radialista, rapaz. Que bênção, Deus abençoe. Essa aqui é de ela, Londres e brasileira, como é que você chama? Evelyn. Evelyn. Ah, você lembrou, né? Você guardou, né? Essa aqui, como que é? Diúlio. Com D, irmãos. Nós até misturou com a Júlia, na hora que chegou aqui, é Diúlio. Então, uma bênção, né? E você, a? Márcia. Marcinha, irmão. Não confunde com a peça, hein? É Márcia, Marcinha. Amém? Mas eu louvo a Deus pela vida de vocês. Somos gratos a Deus, né? Quem me conhece sabe que eu trabalho muito com excelência, com organização. E o pessoal aqui, você precisa de ver, irmão. Você fala com um, passa para outro, é uma coisa formidável, né? E eu fiquei muito feliz. Nós somos gratos a Deus pela vida de vocês. E esta casa está com as portas abertas, né? Para vocês voltarem aqui, né? E nós estamos sempre à disposição de vocês. E eu queria que os irmãos colocassem de pé, para que nós orássemos por eles. Eles têm um desafio grande na caminhada deles, né? Vou repetir, irmãos, verdadeiramente eles abrem mão da família deles, né? Poderia estar com o seu talento na igreja, numa igreja local, poderia estar desenvolvendo muitas coisas na vida, mas eles abrem mão de tudo para verdadeiramente servir ao Senhor, né? E nós somos muito gratos a Deus por isso. E os irmãos sabem nós temos levado a igreja esse tempo de trabalhar em várias áreas, então isso são sementes que Deus tem trago para esta casa. E eu queria que a igreja estendesse as mãos para cá, para que nós pudéssemos abençoar. O Senhor é aquele que conhece o coração e sabe da necessidade de cada um deles. E elas vão ser supridas pelo Senhor em nome de Jesus, amém? Estenda as mãos para cá, Senhor Deus Todo-Poderoso. Obrigado, Senhor. Eu te louvo, te exalto, te agradeço, glorifico o teu santo nome, Pai. Obrigado por esse tempo e obrigado por essas 5 vidas, ó Pai. Meu Deus, o Senhor Deus conhece, o Senhor Deus sabe. Obrigado, Senhor. Obrigado, meu Deus. Obrigado, Pai. Que o Senhor Deus cumpra, Pai, sobre a vida deles, ó Pai. A Tua palavra diz que aquilo que os olhos não viram, os ouvidos não ouviram, é que o Senhor Deus tem preparado para aqueles que amam e temem ao Senhor. E nós liberamos esta palavra agora, Pai, sobre essas vidas e não só, mas esta companhia, Pai. Seu Deus, em nome do Senhor Jesus, nós abençoamos, ó Pai. E a Tua palavra diz que o Senhor dá além daquilo que pedimos ou pensamos. Nós liberamos esta palavra sobre cada uma dessas vidas, ó Pai. Sobre este ministério, Pai, em nome do Senhor Jesus, ó Pai. Que a bênção do Senhor esteja sobre eles, ó Pai. Em nome de Jesus. Amém, amém, amém. Eles vão estar lá atrás, na lojinha deles lá, tá bom? Passa lá, participe com eles lá. Amém. Glória a Deus. Obrigado você, gente. Deus abençoe vocês, tá bom? Vamos, amém. Vamos aplaudir ao Senhor. A equipe providenciou café, a equipe da comida, o Ministério de Louvor que também se preparou para esse momento, a nossa retaguarda aqui, o pessoal das filmagens, o pessoal do som, Paulo, né? Graças a Deus, uma bênção, louvo a Deus pela vida de vocês. A gente chegou aqui 4 horas, eu louvo a Deus. Este culto não fica gravado no YouTube, tá? Ele só estamos ao vivo, ele não fica gravado, tá bom? Alguém perguntar, ele não fica gravado, tá bom? Então ele vai, não fica lá no canal da igreja. Mas eu louvo a Deus por todos e porque eu pedi 3 coisas hoje de manhã, né? E eu louvo a Deus por aqueles que participaram conosco. Agora estou terminando, presta um pouquinho atenção. Senta 2 minutinhos, por favor, irmãos. Nós estaremos... vê se consegue colocar a foto aí, por favor, irmãos. Do Conjubam. No dia 7, 8 e 9 de abril, nós estaremos realizando o nosso Conjubam, né, que é o Congresso dos Jovens Batistas Nacionais.
E nós iríamos fazer em 2020, por consequência do Covid, né? Foi adiado e nós estamos agora. E ontem, nós anunciamos quem vai ser os preletores, né? Vai ser o Ministério Céu na Terra, que vão estar vindo com o Ministério de Louvor para ministrar uma noite, e os dois pastores. O Ministério de Louvor ministra numa noite a palavra e louvor. Os dois, um casal de pastores ministra um culto e o outro. E o presidente do Juban vai estar ministrando em outro culto. Vai ser um momento muito especial. A igreja continua orando. Nós estamos organizando, estamos finalizando tudo. E nós estamos muito felizes por esse pessoal do Ministério Céu na Terra estar aqui. Ele faz um trabalho de evangelístico fantástico lá. E nós temos trabalhado muito nesse projeto. Eu tenho certeza que Deus fará grandes coisas no Conjuban, no nome do Senhor Jesus. Amanhã, 7 horas da manhã, estamos aqui em oração. E amanhã à noite temos juventude, e assim vai a nossa caminhada no nome santo do Senhor Jesus. Amém? Vamos nos colocar de pé. Quero agradecer a Deus por todos que estão nos visitando. Você que aceitou o convite de estar aqui nessa noite. Eu tenho certeza absoluta que Deus ministrou algo no seu coração, no meu coração, nas nossas vidas. Mesmo aquilo que nós não vimos e não sentimos, fomos ministrados pelo Senhor nessa noite. Somos gratos a Deus por esse tempo. Obrigado você que nos visitou, você que está online conosco. Eu louvo a Deus pela sua vida. E que a bênção do Senhor esteja sobre você, esteja sobre a sua casa, sobre a sua família, sobre o seu lar, em nome do Senhor Jesus. Pai, obrigado por esse momento. Obrigado por esta noite. Obrigado por este tempo. Obrigado por esta oportunidade. Obrigado por este privilégio, Senhor. Nós te louvamos e te exaltamos e agradecemos a ti, Pai. Leva-nos até as nossas casas, ó Pai. Que nós tenhamos, ó Pai, uma noite abençoada, Senhor. Que tenhamos um final de semana abençoado, Pai. E que a bênção do Senhor esteja sobre nós nesse tempo, em nome do Senhor Jesus. Amém e amém. Amados, boa noite, a paz do Senhor. Até amanhã de manhã, em nome do Senhor.